E só vim aqui para tirar fotografia, professor. Não foi bom nada. É? Aquela que o senhor tem agora é que. Aquela é clássica. Aquela é um espetáculo. Eu também gosto muito da nova. Esta é linda. Esta é lindíssima. Esta é espetacular. Esta para mim, dos anos todos que eles relançaram a moto, para mim é a tricolor mais bonita de todas. Ela está. O tanque está muito bonito. Tá espetacular. Ela neste momento está muito parecida com a primeira versão da Adventure Sports. Está muito bonita. Ela está parecida com a que eu tive há 4 ou 5 anos atrás. Sim. Sim. Pois eu entreguei ao. Eu quando entreguei aqui, quem ficou com ela foi o Lourenço Fagundes. Eu sei que a senhora dele trabalha numa loja para a Meta. Não, isso era eu. Ah, pois é, Isso era eu. Depois de mim, quem ficou com ela foi o Lourenço Fagundes, que treinava karate comigo. sim, sei quem é que tem. Quem... O senhor lembra-se de um rapaz de olhinhos azuis, cabelo grisalho, que treinava karate lá comigo, no João? Ele dá aulas de. Ah, ele tem essa moto, é? É. Ah, não Ele sabia. costuma dar aulas lá na Escola Profissional São Carlos. Esta ainda chega a ser mais bonita do que a nossa. Achas que ainda mais. Esta é uma vida É, porra, ela é muito mais vistosa. É lindíssima esta moto. É. Para mim é o tanque. É, o facto de. Eu sou apologista de vidros baixos. Aquela frente toda fica espetacular. O tanque muito largo, pá. O tanque alargou muito. É. Esta já vem com quick shifter. Já viste. Portanto, a maneira daquela área. Pois, é neste aspecto que eu acho que ela está muito parecida com a Adventure Sport. A Adventure Sport é que tinha um tanque maior, de 20 tal litros. Mas aqueles que têm top de cama custa mais de 20 mil, pá. Sim. Custa bem, E a BM lançou agora a nova versão, a 1300. Também muito espetacular. está tudo doido. Olha, ela vai apanhar a chuva. Tá, se isto é minha, ela Tá. estava em casa, não é? A minha está a precisar ser lavada. Ah, bom fim de semana. Saúde. Vamos apanhar chuva. Mas banhar um bocadinho de chuva também faz bem. Porra, eu não vou dar para casa. Tenho que cortar a trunfa. Vou chegar lá encharcado. Tempo de pena, não é o que se costuma dizer. Cada um tem o que lhe merece. Aquela África Twin é qualquer coisa. Fora de série. É como estava ali a do professor. Ainda chega a ser mais bonita do que a nossa. Eu digo nossa porque a que eu tive era dele. E a verdade é que dos modelos tricolor que a Honda lançou, da Africa Twin, para mim aquele é o mais bonito de todos. É qualquer coisa para fora de série. Abri esta merda um bocadinho para também embaciar os óculos. Eu vou pela reta porque não me apetece ir para a calçada. Molhada, apenas e só por isso. Pois é, espero que o seu Tiago Menezes tenha muita sorte com a máquina nova, pá. Foi uma boa escolha. Ele estava dividido entre a Transalp e a Africa Twin, e a verdade é que para aquilo que ele pretende, a Africa Twin está muito bem escolhida, sim senhor, sem margem para dúvida. Agora é de juízo. É juízo porque aqui não é uma moto de 150 kg, nem 200. Há
tem de ser mais pesada, mais alta, tem mais arcabouço, mais presença em estrada. Uma coisa que ela tem boa é de facto a presença em estrada, pá. Ela é vistosa, ela vê só longe. Não há como enganar que venha aí um motociclista. E eu já não posso falar muito da minha nem de mim, porque eu ando sempre vestido preto. Ando sempre vestido preto. O meu equipamento de moto é preto, a moto é preta. Eu não ando sempre vestido preto porque não sou um morro preto. Mas vocês percebem o que é que eu quero dizer. Bom, eu vou-me despachar porque a chuva está a apertar e eu não sou jardim. Também não sou saco de farinha, mas não me quero alagar muito. Porque eu só estou-me a deixar por baixo, pá, ainda tenho o forro do casaco. E se mamo com chuva até dentro, vou ficar bem molhadinho, tipo pinto calçudo. Reduz, reduz, reduz. Nestas situações assim, em asfalto molhado, pá, eu ando com modo suporte. Ainda nunca tive nenhum susto que me levasse a usar constantemente o modo reino quando está de chuva. Em calçada molhada não, em calçada molhada é diferente. Aí eu meto o modo reino porque o controle de ação está a 100% e a potência é reduzida para o mínimo. É uma mais-valia, pá, nesse aspecto, em calçada molhada, para esses modos, um espetáculo. Agora aqui, um gajo controla relativamente bem o punho direito. Não há que ter muito por onde pegar. Ah lá, mais ventinho. Eu queria mais ventinho para ajudar a secar mais. Bom, senhores, continuação de uma excelente semana para todos vós. Para o Sr. Menezes, muita sorte com a máquina, pá, e havemos de combinar não só uma voltinha, daquelas na descontra mesmo, como também uma sessão de fotos, que eu estou inquieto para ter umas fotos daquela porra daquela moto. Portanto, já sabes, se este vídeo for para o ar e tu ouvires isto, está programado. Uma photo session. Um abraço e até a próxima, senhores.